vamos estar a nossa pia hoje à noite. Peguei Ivoneide de surpresa. Gente, depois a gente vai arrumar a pia. Pia de qualquer pessoa fica suja. Começando mais um vídeo. O que você está fazendo, Ivoneide? Olá, pessoal. Estou fritando os hamburguesinhos aqui, encolhendo um pouquinho, né? Encolheram? É, eu peguei ele maiorzinho, ele pisou. Olha aí! Menino do céu! Esse aqui vai ser meu! Ficaram muito pequenos. Não, eles estavam normais, mas quando fritou... E o que é que tá fervendo aqui? Nada. Não, eu vou olhar o que tá fervendo lá, pera. Ivoneide está fervendo duas salsichas. É para você fazer um sanduíche? É para complementar. Ah, para complementar com a pequena carne de hamburguinho que... Sim, ó. Gente, eles encolheram. Acho que deu frio. Eu acho que eu falei para vocês que a carne veio errada, né? Mas deixa para lá. E ali nessa panela tem o que, Ivoneide? Feijão. Quem feijão. É que vai comer feijão? Quem vai comer feijão é a Bisa, porque ela é a rainha do feijão. Pois é, gente. Tem uns restinhos de panela. Acho que não, que sobrou, né? Então, eu vou fazer vídeos assim pra vocês agora. Pegando tudo um pouquinho. Tá? De tudo um pouquinho. De tudo que der pra mostrar, né? Nem tudo, né? Eu vou mostrar. Então, aqui está assim a pia, né? Isso aqui. É, depois eu vou estralar o dedo, que nem o povo faz, Sim. E ela vai estar... Como é que é o dedo, Vaninha? Não, vai de novo que não deu pra ver. Você viu, gente? Que legal. Foi plim. Né? Um estalar de dedos e tudo limpinho. Olha aqui, gente. Essa é a minha comida preferida. Portanto, quando eu for aí na sua casa, não se preocupe com lasanha, panquecas, brioche. Basta, se tiver uma talhadinha de melancia, um molho de pimenta e pode ter carne. Se não tiver também, não tem problema, não. Comer abóbora na pizza. É, um ovo estalado. Eu vou deixar esse feijão esfriar para eu fazer um capitão. Quando eu fizer um capitão, eu mostro para vocês. Você que tá aí nos Estados Unidos da América, em Portugal, né? As meninas aí de Portugal. Pessoal de fora, na França, por aí, quando tá assistindo. A Maria, é de Virgem, não tem uma pessoa que chama não sei o quê. Esther, Esther Virgens. Esther Virgem, né? Ela é não sei de onde, Da não é? Flórida. Da Flórida. E tem outra que é da Austrália. Banda Ana Paz. É, e tem Ana Bento que é Da Angola. da Angola. Pois é, meninas, olha. Aqui Bisa comendo feijão com farinha. E aí a gente vai e toma um molho de pimenta. Ó. E a irmã Esther Cavalcante de Maceió, Alagoas, ela conhece, né? Gente, assim que esfriar um pouquinho, que eu fizer um capitão, eu mostro pra vocês, viu? Esse molho de pimenta é só meu, viu, gente? É igual essa talhadinha de melancia, é só minha. Mas ali tem mais, mostra ali, Vaninha. Tá estranho? Uma pessoa comer com feijão. Comer feijão com farinha e melancia, pois isso no Nordeste é a coisa mais comum do mundo. Várias frutas da pizza. Senta-se no chão, numa esteira. Antigamente, né? Porque agora o povo lá. Menino, você chega lá, é tanta coisa, aquelas três vezes desce a finurinha. Nas paredes você chega e fica assim de menina, eu lá em São Paulo não tenho isso. Mas antigamente, quando eu era pequeno lá em Barbacena, sentava-se numa esteira no chão, fazia um molho de pimenta, aí sim fazia para todo mundo. Numa lata de goiabada, né? Amassava ali umas pimenta malagueta, verdinha, eita, mas eu amo. E botava o molho, o caldo do feijão. Botava todo mundo seu feijão com farinha e sua talhadinha de melancia do lado. E arrochava o nó, minha filha. Uma colherada de feijão ou um bolo de feijão. Um caldinho de pimenta e um pedaço de melancia. É assim. E a gente era tudo feliz. Que coisa mais linda. O capitão de feijão.
Isso, tanto faz com feijão de corda com esse feijão de arranca. Feijão de arranca não, como é o nome desse feijão? Feijão carioquinha, pronto. Viu? Olha. Que misturada deliciosa. Meu povo. E hoje, Guarulhos amanheceu assim, com muita chuva. Acordei com o barulho da chuva. Não sei se você gosta. Ei, deixaram roupa no varal. Ninguém esperava pela chuva. Olha, maravilha, né? Muito bom. Tava mais forte. Levantei e ficou chovendo menos. Bom dia. Bora fazer o desjejum. Fazer nosso café da manhã, gente. E hoje vamos começar o dia. Gente, hoje já é outro dia, né? Não. Novembro. Hoje é dia 1º primeiro de novembro. Então, uma boa, um bom início de mês para você, meu povo, né? Para vocês, que Deus abençoe. Esse vídeo entra amanhã. Hoje é segunda. Esse nosso vídeo vai para terça-feira, né? Vai ser aí umas 24 horas com a Bisa, vixe Maria, né? Coisa diferente. Um pouquinho de cada coisa, né? É, parabéns pra irmã Júlia. Parabéns. E tá fazendo ali, eu não vou dizer sua idade. Algumas mesmo, primaveras, né? Fazendo algumas primaveras, feliz aniversário, irmã. Saúde, né? Com muita saúde, Deus te dê saúde, irmã. Né? E que essa data se repita por muitos e muitos anos. Gente... Nós vamos comer os nossos famosos cuscuz no café da manhã. Botando água na cuscuzeira, né? Pois é. E o demais coisa, o que eu for fazer, eu mostro pra vocês, tá bom? Gente, isso aqui é um famoso quebra-galho. E não como é, quebra, não né? Não é macaco mesmo? Gordo, não, mas quebra-galho. Né? Acabou o pão. Não tem bolacha, quer dizer, bolacha, né? Aí você faz um cuscuzinho pra tomar com café. Eu não sei você. Tem gente que não conhece, tem gente que diz que já comeu cuscuz e não gostou de jeito nenhum, né? Mas... é muito bom. Eu acho muito bom. O arroz. Ah, não vou fazer arroz hoje. Você pode comer cuscuz com feijão, né? Com a carne. Com peixe. Com peixe. Na passarela. Esse é o nosso pano de hoje. Esse foi Lurdinha, né? Que trouxe. Saudade, do Pernambuco. Visa. Saudade. Não falei mais com ela. Não sei como ela está, né? Mas eu acredito que está bem. Tem uma moça, depois eu vou pedir ver se a Ivaneide acha o nome, seu nome, que diz que começou, voltou a beber água porque se lembra, lembra quando veio bebendo. Então a ela e a você, tim-tim, beba água. Eita, que meu coador tá furado. Bom, gente. Eu acho que a gente vai fazer compra no nosso próximo vídeo. E vamos levar vocês. Eu vou ver se eu volto. Eu quero ir, sabe? Ai, gente, eu quero ir.
preparar aqui o café para nós. É para uma amiga minha, amiga nossa, né? Vocês não vão ver ela, né? É... E falar sobre essa xícara. Essa xícara, a Ivonete, você ganhou, não foi, Ivonete? Dia dos professores na creche. No dia dos professores na creche. Há 8 anos atrás. Essa foi minha amiga Marisa, né? Que me deu. Que eu gosto muito dessa xícara, viu? E essa aqui, eu tinha mais dela. Eu acho que eram umas 3 dessa. Gente, essa foi o que comprei, né? E eu tinha uma amiga aqui, que ela foi embora para Maceió. Ela vendeu o apartamento e foi embora para Maceió. E ela dizia que queria uma. E eu terminei dando uma. Beijo, Lita. Saudade, minha filha. Ficou bom já, né? Nosso cuscuz. E eu vou dividir aqui. Você põe uma aguinha para não ficar duro para lavar. Hoje vai ser cuscuz com margarina. Obrigada, Senhor, pelo nosso alimento. Eu te louvo, Jesus, e te agradeço por cada coisa boa, por cada alimento, por tudo, Senhor. Obrigada, Jesus. Gente, agora a Ivonete vai levar, né, o café da nossa amiga e volta rapidinho pra gente tomar o nosso. Eu tomei banho, vou me tirar os cabelos, a gente passa a roupa. Eu esqueci de falar, meu nome é Eliane, esse é o nosso canal História de uma Bisa Nova. Cacau já veio aqui pro lado. E hoje eu estou caracterizada de picolé de jaca. Sim, gente, vocês... Quem me conhece sabe que eu gosto muito de jaca, né? E lá no Nordeste, lá no Iapi, vendia picolé de jaca. Vinha de Santana do Ipanema. Gente, como eu gostava. Nunca eu tomei. Nunca chupei picolé. Menina, o sabor não tem coisa igual, não, Ivoneide. Deve ser bom, né? Você não sabe. É a coisa mais gostosa do mundo. Eu não sei se... Ô, Grace, se tu estiver assistindo esse vídeo, deixa aí nos comentários se tu já chupou picolé de jaca aí, Marcelo. Grace Viana. Eu tava olhando a situação, a cor... Isso aqui não parece um negócio de casa abandonada? Sabia que a gente vai limpando a casa todinha e se esquece de alguns detalhes, né? Então eu vou ver. Olha, eu botei aqui um pouquinho de vinagre de álcool, detergente, que é aquela misturinha que a gente faz, né? Detergente de coco, e botei também uma colherzinha de bicarbonato. Eu vou ver se eu limpo esse ferro, né? Dou uma limpada no ferro e também nessa tomada. Meninos, não é que tá ficando bem branquinho? Olha como tá o vinho. Quem dizia o vinho era mamãe. Tado, né? Gente, esse ferro já faz 8 anos que a Ivonete comprou. Quando ela comprou isso aqui, eu digo, menina, não tinha um ferro mais barato, não? Aí ela disse, de que adianta? Eu compro um mais barato, quando for o mês que vem, daqui a 2 meses tem que comprar outro, porque ele vai grudar tudo lá embaixo. Hoje eu dou razão a ela. Olha, gente, como ficou, né? Bem alvinho, quer dizer, bem branquinho. Ele é Deus, se não fizer, ele é Deus. O detalhe, né?
porque vai pôr na tomada pra eu passar roupa. Gente, eu não vou mostrar item por item passando roupa, porque ninguém merece, né? Vou mostrar alguma coisinha aqui e acolá. Mas eu queria falar pra vocês. Olha, meninas, espie. Repare o negócio do ferro. Não ficou limpinho? Ah, o negócio aqui, como é que chama isso, Vanegui? O fio, né? É o fio, fio da tomada. O fio não ficou de tudo, bem branquinho, bem alvinho, como já era. São 8 anos, né? Mas, ó, gente, repare se não mudou. Mudou, né, gente? Assim é nós também. Oxe, tá comparando nós com ferro, Bisa? Não, eu vou dizer a vocês, gente. É, tipo assim, se a gente não se cuidar, não for ao médico, né, pra tomar as injeções certas, o remedinho, né, pra ficar bom disso, da barriguinha, de alguma coisa e outra, né, tá vendo, a barriguinha fica meio urupada, né, fica meio grandinha, né, então, aí você toma seus banhinhos, né, passa um cheirinho, veste uma roupinha limpa, olha, é a mesma coisa que esse ferro, tá vendo, gente, olha. O bichinho, banho, né? Não parece que ele ficou novo? E é uma coisa de dentro da casa da gente que muitas vezes a gente não dá valor, né? Não limpa, não pega pra dar um zelo, um trato. Como é que o povo diz, Vanê, de um grau? Eu dei um grau no ferro. Agora vamos dar um pouquinho d'água a ele. E vamos passar o nosso pano de prato, dar uma esticadinha, mais ou menos, disfarçar o lençol. E também as camisas de Júnior, né? Júnior vai lá pra hemodiálise. Pelo menos passadinho, né? Ó, gente, é dobradinho. É só pra quando for pôr na cama. Né, Boninha? Sim. Ficar ajeitadinho. Até porque, né, Bisa? A roupa secou, a gente já dobra. E já fica mais fácil até pra passar, né? Agora, Ivanide, não precisa ficar aqui, mais tarde você volta um pouquinho, né? Uhum. Eu vou fazer um arroz, um repolho refogado, vou ver se ainda tem escarola, e a mistura vai ser hamburguinho. É, aquelas, né? E eu vou ficar aqui sozinha, Deus, cantarolando, e daqui a pouco Voninha volta mostrando mais um pouquinho, né? Sabe, gente? Ontem eu conversei com uma amiga minha, o nome dela é Ivanete. Um beijo pra você, viu, minha amiga? Ela disse pra mim que está de cadeira de rodas. E ela já não pode fazer coisas que ela fazia, né? Eu não sei quantos anos a Ivanete tem, mas ela já não é tão jovem. Ela tem, parece que é artrose. Você escutou, Vaninha, ela falando comigo? Artrose. Artrose, né? Então, difícil, né, e sabe o que ela faz, gente? Ela passa os dias dela no ateliê fazendo bonecas. Bonecas, e aí ela faz doações. Lindo trabalho, é, né? É, pros orfanatos. Lindo gesto, né? Isso. Ela faz. Por quê? Porque ela já não pode fazer outras coisas em pé. Mas mesmo você que não consegue fazer as coisas em pé, menina, faça sentada. Né? Você que mora aí com seu filho, sua filha, diga pra ela aí, ó, minha filha, me dê aí as fronhas, os panos de prato, vamos dar uma passadinha, eu vou fazer que nem Bisa. Você vai se sentir útil, meu bem. Sabe? Gente, o caderno tá aqui, ó, com o nomezinho de vocês, viu? E eu vou dizer o nome de todos vocês assim que eu tiver acabado de passar a roupa, viu? Eu tava aqui, gente, porque a cozinha é bem próxima desse quarto. Tava conversando com o Ivoneide. Não sei se vocês vão concordar comigo, mas olha, ali tem 5 ou 6 jogos de lençol. Vocês estão vendo a pilhinha, os lençóis e as fronhas. Sim, que os lençóis de elástico a gente já guardou. Eu fiz que passei e guardei, porque... Menino, vocês têm raiva do lençol de elástico na hora de arrumar? Então, aí ali tem 5 ou 6, eu não me lembro direito, né? 1, 2,
3, 4, 5, 6 jogos de lençol com a fronha. Aonde você ia dobrar eles, que eles iam ficar assim, nessa posição pequenininha. Para guardar, fica melhor no guarda-roupa, sabia disso? Né? Os panos de prata também, eu já falei sobre pano de prata. E eu tava falando aqui para a Ivoneide o seguinte. Tem gente que tem o pai, a mãe, muitos de cadeira de roda, outros não conseguem se movimentar muito, né? Porque fica cansado. Eu trabalhei com uma mulher que ela dava as batatas, a cebola, o alho, as coisas pro homem pinicar, cortar a gente, né? O pai dela. E ele se sentia tão feliz, ele era um pouco acamado. Ele ficava, ela morava na frente e ele morava nos fundos. Ela levava lá a bacia, ele picava tudo direitinho, lindo, mas com uma, né, delicadeza. Sentiu e eu útil, achava, né, lindo o que ela dizia na janela, quando ia pegar a bacia com as coisas picadinhas. Pai, pai, como o senhor me ajuda? Lindo. Como o senhor, sabe? Pai, o que seria de mim agora com o meu almoço que eu tenho que fazer rápido, né? Se não fosse o senhor e a mãe, que me ajudam tanto. Vocês sabiam quanto isso? Quanto isso aqui, ó. Essas palavras que você é importante, que você ajuda, que a sua ajuda é bem-vinda. E a mãe dela caminhava para todo canto, ela não ficava quieta. Então ela fazia feijão, ela ajudava a fazer uma coisa e outra, lavava os pratos, né? Porque lá eu só era faxineira, a diarista. E eu vejo que isso é muito bom. Eles morreram velhinhos, velhinhos, esse casal. Um dia eu vou contar a vocês o que ele um dia me disse, né? Um conselho que ele me deu. Então, gente, você que tem seu pai, seu sogro, sua sogra, né? Aí dentro de casa, porque muito, não é todos os filhos que põem no asilo, não, viu? Tem uns que deixam em casa, né? O marido tá acamado, a mulher precisa fazer o almoço. Bote ele ali pra cortar a cebola, menina, pra descascar as batatas, né? Pra picar a abobrinha. É só uma ideia da Bisa. E pense, a sua mãe, né? Disse, mãe, a senhora tá na cadeira de roda, mas se eu dobrar a tábua, será que a senhora consegue passar assim, mãe? Nossa roupa de cama já tá dobrada, as fronhas pra ficar bonitinha. Mãe, e os panos de prato pra eu botar nas gavetas da pia pra ficar bonitinho? Você vai ver como sua mãe vai ficar muito feliz. E quando ela terminar, você disse, mãe, o que seria da minha vida sem a minha rainha, que me ajudou e continua me ajudando até hoje. Eu quero mandar um beijo para Ana Cleide, né? Que nós nunca mais conversamos. Para Miriam Marques, né? Foi quem me deu essa toalha, deu também para Lili, né? E queria falar que foi, como é o nome, Vaneide? Neuza Moura. Neuza Moura diz que agradece por eu lembrar. Então, Neuza, bora beber água, menina. Terminei, gente. Ninguém morreu. Cacau, você pegou o cabide, filha? Já ia dizendo coisa que a menina, sem a menina fazer. Não foi eu, não, mamãe. Dê um beijo, mamãe. Bonita essa camisa, né, Vaneide? Muito linda. Vou terminar meu vídeo. Uma boa tarde de terça-feira para você. Você que me assiste, que deixa um like, que coloca o link do meu vídeo aí no seu WhatsApp, no seu Instagram, no seu Facebook. Todas as redes, né? Mostra aí para sua família. Muito obrigada. Deus abençoe a todos. Não vou dizer o nome de todos, mas sei que Rosângela Medeira é uma delas, a irmã Júlia. Marisa. A Marisa, a irmã Júlia. Sim, a irmã Júlia, é aniversário da irmã Júlia. Gente, a todos, todos que compartilham. Aline Maia. A Aline Maia, ela é uma menina que ela tá sempre querendo me ajudar de alguma maneira. Deus abençoe todos. O irmão Cefas Afonso, um abraço, a paz do Senhor, que tá sempre mandando foto, cópiazinha das minhas fotos, né? Marcos Silva, de Curitiba. Marlene Santos, Silva Silva. Silva Silva, um cheiro, viu? Vini Andrade. Berenice Barros, Ilanda Trindade, Neuza Moura. Ela que falou da água, né?
Helenilza Marques, Helenilda Marques, Iraci Silva, Vilma Aparecida Fagundes, Ivonete Paula, Miriam, Mariana de Assis, Reni Pimentel, Valéria Teixeira dos Santos, Lídia de Freitas, ela deixa rodar meus vídeos. Vai pros cantos e deixa lá rolando. Ô, Lídia, Deus te abençoe, minha filha. Você e quem faz isso. Eurânia Santos Santana, Zélia Maria, Nilza Nini, Lucinéia Lima e Sueli Carvalho. Gente, a todos vocês, um beijo e não se preocupe, que quando for amanhã eu falo de novo o nome de outras pessoas. Não pode ser os mesmos nomes. Vai ser outras pessoas e sempre as pessoas que pedirem. Eu não vou mais anotar nome de ninguém, a não ser que a pessoa pediu lá. Deixa um abraço pra mim, Bisa, deixa um cheiro, tá bom? Um beijo, por favor, assista meu vídeo do começo ao fim. Você não sabe essas 24 horas que eu estive com vocês, quanto eu me rebolei e rebolei, sabe, pra fazer esse vídeo. Então, por favor, né, deixa aí uma sua consideração. Compartilhando e deixando like, se inscrevendo se não for inscrito. E tchau, tchau!